10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 2, 1. 1. 1. Pode ficar. Vamos agachar. Com licença, Johnny. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Mais embaixo. Nove. Mais um. Máximo de amplitude. Dois. Três, volta devagar. Quatro, segura, mano, segura. Isso. Cinco, segura, vai. Seis, segura. Sete, mano. Oito, segura. Nove. Mais uma. Dez. Fechando. Senta, levanta ele, senta, quatro, isso, cinco, seis, bora, sete, oito, nove, mais uma, dez, vou tirar, pode continuar. Estamos terminando mesmo, viu? Como vai conseguir? Vai lá. E a gente vai fazer com que você cresça o contrário, tá bom? Vamos começar por um. Faz uma repetição. Desce. Voltou. Agora dois. Segura. Um, dois. Foi. Desceu. Um, dois, três. Vamos. Um, dois, três, quatro. Desce mais. Um, dois, três, quatro, cinco. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá terminando. Você
Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A última, vamos. Só 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, fechou. Um estilo e um agacho. Tem esse aqui, ó. Só no finalzinho, ó. Finaliza com. Vai. Entendeu? Um, desce. Segura bem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, dois. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, três. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, quatro. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 9. 1, 2, 3, 4, 5, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desce devagar. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, desceu. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, desceu. Agora vamos finalizar aqui. Isso. Então vamos fazer o seguinte. Para cada flexão, a mesma quantidade de sombra aqui. Vamos lá. 1, não sei, isso. Pode deixar um pouco o pé lá pra trás, tá bom? Aí, dois, um, dois, subiu. Vou deixar o pé tá mais. O três, vai lá, faz três. Um, vai, subiu. Vai, dois, mais um, três, um, dois, três, quatro, agora vamos. Um, vamos, pode fazer quatro. Quatro, dois, vamos. Três, segura. Um, dois, três, quatro, vamos fazer cinco agora. Um. 2, lá embaixo, embaixo, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, agora, 1, 2, tá terminando, 3, 4, vamos, 5, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a última, então, 1, 2, 3, 4, 5, desce. Vai, 6, mais uma, 7, as minhas. Deixa um pouco para trás, assim. Isso, esse jeito aqui. Aí, tá bom. Pronto? Pronto, por enquanto.